E aí, galerinha do artesanato, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer um arranjo de Natal. Olha essa flor, que coisa linda! Então fique comigo para você pegar todos os detalhes dessa montagem. Mas antes de montar o arranjo, eu vou te ensinar como você vai fazer essa flor maravilhosa. Sejam todos bem-vindos de volta aqui no canal. E se você está chegando agora, eu sou o professor Tiago e você está no Clube das Flores. Ó, primeiro eu vou separar aqui, ó, 3, 6, 12 pétalas. São 12 pétalas para fazer essa flor linda. Vou precisar aqui do meu arame e vou começar fazendo esse miolinho da flor. E se você ainda não sabe como fazer as flores, já temos vídeo de passo a passo aqui no canal. Mas fique aqui comigo que você vai ver como é simples de trabalhar com as flores de EVA. Ó, fazer o miolinho, primeiro eu vou cortar esses dedinhos aqui, ó, que é o miolinho da flor. Então vamos lá. Eu começo cortando aqui todos eles. Olha, bem simplesinho, ó. Vou cortando esses dedinhos aqui. E vou cortar duas dessa aqui para fazer o meu miolinho. Agora, antes de tudo, né, preciso pegar o pistilo. Vou pegar 10 pistilos, ó. Um pouquinho assim bagunçadinho mesmo para ficar bem bonito e já vou juntar aqui no meu arame, ó. Veja como é simples de fazer. Então, peguei um pedacinho de fita floral e vou enrolar aqui, ó, para unir, né, esses pistilos com o meu arame. Agora é só colar aqui. Olha como é simples, gente, é muito fácil de fazer. E quando abre a cola é bacana, né? De novo. Agora eu vou colar dessa forma, ó. Então eu colo sempre nessa voltinha aqui, ó. Vou deixar esse lado para fora. E vou deixar esse lado aqui, ó, para fora. Então, bem desse jeito aqui, ó, um pouquinho mais abaixo. Colo aqui de um lado, ó. E vou enrolando aqui, ó, e colo do outro lado para fechar. Agora eu vou colar mais uma aqui por cima, ó, bem aqui, da mesma forma. Miolinho pronto, sépalas coladas. Agora eu venho com as pétalas, né? Então vou fazer dessa forma e vou amarrá-las. Então vou usar o meu fio dental, ó. E eu vou fazer uma flor com 12 pétalas. Então separei aqui, ó, 3 em 3 para fazer em camadas. E assim ela vai ficar perfeita. Ó, então eu sempre dou duas ou três voltinhas só com a linha e vou amarrar sempre, ó, um pouquinho acima aqui do EVA para ela ficar bem bonita, bem firme. E aqui, ó, outro detalhe muito importante é que os arames você vai colocar para dentro nessa flor. Ó, três, agora mais três, agora intercalando aqui, ó. E todas as pétalas sempre, ó, na mesma altura, para que fique perfeita essa flor. Mais um aqui, nesse outro intervalo aqui, ó, intercalando entre as pétalas da primeira camada, né? Então, essa é a segunda camada. E assim eu vou colocando uma a uma até chegar na 12ª pétala. Olha isso, que flor maravilhosa que vai ficar! Enorme! Tá vendo? Uma pétala relativamente pequena, né? Acho que média. Digamos que seja média. Opa, aí você vai olhando aqui.
onde você precisa colocar. É sempre intercalando e vai dar bem certinho, ó. Agora para a última camada aqui, ó, essa flor de Natal vai ficar linda. Gente, vocês gostam dessa data também? A gente já tem uma temporada de Natal aqui, uma playlist só com os vídeos de Natal. Vocês já viram aqui, ó, o porta-pano de prato que a gente fez? Ficou lindo, né? Tem um vídeo no canal aí. Vou deixar aí o link na descrição desse vídeo para você assistir depois também. Esse porta-pano de prato, o Papai Noel. E aí, você já deixou seu like? Deixa um like aí que você ajuda bastante o nosso trabalho, ó. Terminei de amarrar as pétalas, agora eu desço com essa linha aqui. E agora vamos começar a fazer os detalhes que fazem toda a diferença, hein? Presta bastante atenção, ó. Cheguei aqui, ó, vou fazer assim, ó, passo aqui entre os arames, ó, e já está firme o fio dental aqui, a linha, né? Seja o que você for usar aí para fazer a sua flor. Agora eu corto esse fio dental aqui, ó, cortei minha linha e agora vamos fazer o acabamento. Então, para o acabamento, eu vou usar essa sépala aqui, ó, verde, né? Para o miolinho, eu usei a vermelha, da mesma cor da pétala. E aqui fora, eu vou usar sempre a verde, fica bem bonito, ó. Vou medir primeiro e vou colar também. E para colar, é dessa forma. Primeiro, eu meço aqui, ó, para ver se fica bom. Então, vou colar primeiro um lado. Opa. Pouquinha cola aqui. E colo desse lado. Agora eu espicho ela aqui bem, para ficar bem bonita, e fechar aqui certinho, ó, e vou colar desse outro lado aqui. Gente, diz aí nos comentários aí, estão gostando? Gostaram dessa cor, dessa flor? Diz aí de onde vocês estão falando. Vamos conversar aqui pelos comentários do vídeo. Assim a gente se conhece melhor e a gente descobre o que vocês gostam para a gente trazer um conteúdo bem bacana para vocês. Pronto, coladinha a sépala, o acabamento ficou bem bacana. Passar uma fita aqui para fazer esse acabamento, ó. E essa cor, vocês gostaram? Eu pintei essa aqui, eu peguei um EVA vermelho e pintei também no vermelho. Essa pintura foi feita com anilina. Se você não sabe fazer pintura, também nós temos vídeo no canal já ensinando a fazer pinturas com anilina e com tinta de tecido também, hein? Acabamento feito. Agora eu vou contar um segredinho que a gente precisa fazer nessa flor para ela ficar bem linda, ó. Eu vou usar para engrossar esse caule uma mangueirinha de nível. E como ele vai ficar um pouquinho mais alto, eu vou utilizar também esse outro arame aqui, que é um pouquinho mais grosso. E assim ela vai ficar perfeita, ó. Então, eu enfio aqui junto com o outro arame e vou fazendo dessa forma, até ela chegar aqui em cima, ó. Opa! Pronto, agora é só eu fazer mais um acabamento aqui com a fita, que ela vai ficar perfeita. E outra coisa, não precisa cobrir tudo agora, porque eu ainda vou trabalhar com esse caule aqui, ele vai ficar muito mais lindo. Isso aqui é só um detalhe de vários. Olha como ficou lindo esse aqui. Agora eu vou começar a montagem do arranjo. E para montar esse arranjo, eu escolhi esse vaso aqui. Olha aqui que coisa linda, ele é de plástico, bem bacana e bem grandão, então vai ficar bem lindo esse arranjo. E outra coisa, hein, eu vou utilizar aqui um laço, porque é um arranjo natalino, né? Então vou colocar um laço bem bonito, mas você também não precisa usar o laço, você pode usar esse arranjo para enfeitar qualquer ambiente, não é só o Natal, né?
Mas como eu vou fazer natalina, eu vou botar esse laço e você vai ver o meu laço. Coisa mais linda que vai ficar. Coloquei aqui a minha argila no vaso, ó. Vocês viram? Nem tirei do saquinho, ó. Vai ficar tudo bem limpinho. Gente, agora uma dica top, hein? Vou amarrar aqui, ó, os três para ficar bem firme, porque vai ser um arranjo bem grande, né? Bem bonitão. Então, vou amarrar os três aqui, ó, e depois vou fazer um acabamento. Então, eu pego a minha linha. Tá vendo como você tem que assistir o vídeo inteiro? É muita dica que a gente tem aqui nesse canal. E agora eu só amarro aqui, ó, um pouquinho aqui em cima e um pouquinho embaixo. E aí já está prontinho para colocar no vaso e fazer aquele acabamento perfeito. Olha isso. Ó, amarrei um pouquinho mais para cima aqui para ele ficar bem mais bonito. Assim ficou perfeito. E outra coisa, eu vou colocar um laço aqui, você não tem noção, coisa mais linda. Então fica aí para você ver esse laço que eu preparei para colocar nesse arranjo. Amarrei aqui em cima para ficar bem juntinha, para ficar bem lindo, ó. Agora eu vou fazer o acabamento com a fita, ó. Então vem com a fita e começo a esconder essa linha para o acabamento ficar perfeito. Olha como é simples isso, gente. Comenta aí o que vocês estão achando dessa montagem. Eu quero saber a opinião de vocês. Isso é muito importante porque você ajuda o nosso trabalho, a gente desenvolver um trabalho melhor. Agora eu vou descer aqui até o final para o acabamento ficar perfeito. Gente, olha como tá ficando lindo! Olha isso! Perfeito, né? Agora eu vou começar a montagem desse arranjo. Então eu vou espetar ele aqui na argila. Eu fiz ele com 12 assim, né? Ficou bem grandão, bem bonito. Mas você pode fazer com mais pétalas também. E até com menos. Fica lindo. Ele fica perfeito. E outra coisa muito importante. Eu vou usar aqui essas folhas. Essas folhas são as folhas da orquídea. Olha que coisa linda. Agora eu vou colocando as folhas em volta. Bem assim. E elas vão ficar um pouco mais baixas mesmo. Para poder... Na hora que colocar o laço, aí vocês vão ver o efeito que vai ficar, como vai ficar lindo. Então vou espetando minhas folhas aqui em volta, ó, até encher. Então a quantidade de folhas, não existe uma quantidade certa, né? Você vai colocando e vai vendo. Quanto mais cheio, mais bonito vai ficar. Ó, e esse caule aqui, pessoal, eu copiei da natureza, ó. Ele não é redondinho, né? Vocês repararam, né? Ele não ficou redondinho. Propositalmente, para copiar a natureza. Muito linda essa flor na natureza, né? Finalizando aqui essas folhas. Olha que coisa mais linda. Comenta aí o que vocês estão achando desse arranjo. E daqui a pouquinho eu vou colocar aquele laço que eu falei para vocês. E vai dar aquele toque especial, né? Olha que maravilha que tá ficando esse arranjo. Mas antes do laço, né, a gente tem que fazer o acabamento com o musgo, né? Então vou colocar um musgo aqui para ficar bem bonito e já já eu coloco aquele laço. Gente, coloquei o musgo e ficou assim. Olha essas folhas, como ficou lindo. E ele já está perfeito, né? Já dá para enfeitar qualquer ambiente, não dá? Mas, como ele é um arranjo natalino, eu vou colocar o meu laço. Olha que coisa linda que ficou esse laço. Então, vou colar esse laço aqui para ele ficar o arranjo natalino que eu prometi para vocês, né? Vou usar cola quente, mas você pode deixar sem o laço também, né? Porque ele tá muito lindo já, né, gente? Então, vou colocar aqui, ó, bem aqui em cima, ó. E aí você pode fazer também outras cores, né? Essa ideia aqui do vermelho ficou perfeita, né? Eu quero saber a opinião de vocês. Conta aí nos comentários o que, que vocês estão achando disso aqui. E aí, gostaram do meu laço?
E para você que ainda não sabe como são feitas as flores, ó, eu usei esse frisador aqui para fazer a flor, que é o da rubi pequena. Usei a sépala grande para fazer o miolinho da flor e o acabamento. E usei a folha da orquídea, que é essa folha linda. Lembrando que a gente já tem vídeo no canal ensinando passo a passo, desde você pegar uma folha simples de EVA e transformar nesse resultado incrível. Olha que coisa mais linda! Se você gostou desse vídeo e quer ajudar o nosso canal, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as nossas notificações quando tivermos vídeos novos. Lembrando que nós temos vídeos toda terça e sexta-feira às 19 horas. E compartilhe esse vídeo, assim o YouTube entende que o conteúdo é legal e entrega para mais pessoas. Muito obrigado para você que chegou até aqui, um beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Tchau!